De volta com o RCN Esportes dessa quarta-feira. Quero agradecer você pela audiência, a galera comentando no Facebook, falando certinho. Você que respondeu corretamente, saiba que você já está aí no baú da sorte. Sexta-feira tem o sorteio do nosso ventilador aqui, da nossa promoção do RCN Esportes. Agora o assunto é vôlei de praia. As irmãs de Três Lagoas, gêmeas Maria Eduarda Marques Malpica e Ana Beatriz Marques Malpica, foram campeãs no vôlei de praia pelos Jogos Escolares da Juventude de Mato Grosso do Sul no último final de semana lá em Campo Grande. Mais duas jovens revelação aqui de Três Lagoas, infelizmente, elas dão adeus aí a essa, o Sub-17, porque já começa a mirar já o profissional. Se liga na reportagem. Em Campo Grande, as irmãs Maria Eduarda Marques Malpica e Ana Beatriz Marques Malpica, dupla permanente no vôlei de praia, foram campeãs nos Jogos Escolares da Juventude de Mato Grosso do Sul. As atletas de Três Lagoas foram campeãs invictas, como explica a técnica Ana Rita. Bom, foi bem bacana, né? Porque nos preparávamos já para essa competição. E tinha esperança também o ano passado e já não teve, né, por conta da pandemia. Então estava esperando com muita vontade e deu tudo certo, não foi muito difícil. Pegamos uma dupla mais difícil, que era a que eles já imaginavam assim, que seria a dupla mais difícil, que poderia até vencer a gente, que era a dupla de Campo Grande. Pegamos na semifinal, vencemos, tranquilo. Foram todos os jogos 2-0. E as meninas já eram as atuais campeãs. Escolar do estado. Elas ganharam em 2019 e agora conquistaram o bi. O bicampeonato veio com gosto de despedida, porque as meninas deixam os jogos escolares e se preparam para o profissional. Mas essa preparação só em 2022, como explica o técnico. Então, a princípio sim, para continuar correndo o circuito brasileiro, né, do sub, sub-19, sub-21, que no momento nós não estamos com a ideia de ir agora para preparar bem na parte física, para o ano que vem, quando começar as competições, a gente está bem preparada para estar participando. Parabéns, Maria Eduarda, parabéns a Ana Beatriz, as irmãs agora que se preparam já para o profissionalismo. E é claro que o RCN Esportes fica aqui na torcida por vocês. Parabéns à minha amiga Ana Rita, técnica, que vem fazendo um trabalho excepcional no vôlei de praia. Câmera 3, diretor, ó, valendo a promoção. Comenta aí na nossa live aí que ano que foi considerado a seleção brasileira o esquadrão. Diretor, já tá na hora? Sim. Ah, mas aí não dá, diretor, a gente não consegue nem falar. Você já quer que a gente vá... Tá com fome, meu filho? Não almoçou ainda? Não. Ah, rapaz, eu também não. Galera, amanhã, hein? Tudo o que aconteceu na rodada de hoje da Libertadores, Flamengo e Barcelona de Guayaquil, direto do Equador. Esse jogo é transmitido apenas para quem tem TV por assinatura, mas no RCN Esportes você fica sabendo de tudo. Galera, um beijo, um abraço e até amanhã. Tchau!